Fala, Fala, meu meu povo! povo! Bioca morreu. É Eu isso vou. aí. É assim. Eu chorei muito nesse episódio. Chorou muito. Porque, como fã do. Nossa, tô me Você vai emocionando de chorar novo. de novo? Não vou! Como fã dos livros, eu sei o peso que o personagem tem. Eu fiquei muito feliz quando a gente começou a assistir e botaram um ator tão bom pra fazer. Porque ele tem a cara que ele deveria ter, né? O jeitinho, é sempre sorridente, sempre com uma mensagem positiva. E o Uhtred foi uma pessoa que perdeu o pai muito cedo, então Sim. ele colocou na figura paterna dele o Padre Bioca. E, cara, a série não pecou em nada da dor da perda do Padre Bioca. Não é assim que as coisas acontecem no livro. O Padre Bioca já deveria ter morrido mais ou menos pela cronologia que está acontecendo. Ele morre de velhice logo depois que ele perde a Tira. Mas foi uma homenagem bonita. Basicamente um episódio dedicado É porque eu acho que se tivesse a sido no esse momento lá personagem. da terceira temporada com a Tira, talvez fosse no meio de uma confusão muito grande. Nesse momento, com ele isolado de tudo, ele pôde viver o luto ali de uma forma muito plena. Pôde chorar, pôde fazer as orações dele lá, enfim, os desejos. Foi bonito, assim. Foi triste, muito triste ver outras daquele jeito, mas foi bonito. Assim, sobre o que acontece com o filho do Uhtred, né? Eu tinha comentado no vídeo anterior. Se você caiu aqui de paraquedas, a gente tá fazendo um vídeo por episódio. Eu tinha comentado Aí, que. só complementando, é Maratoxinha que a gente faz aqui no canal, um Isso. vídeo por episódio da quarta temporada de The Last Kingdom, que é a série original da Netflix. Os links dos vídeos dos episódios anteriores estão todos aqui na descrição, vai estar sempre em todos os vídeos, e o link da playlist de The Last Kingdom também. Então, deixa o seu like, se inscreva no canal e vai, filho do Uhtred. O Uhtred tem dois filhos e parece que na série ele vai ter um só. E um filho decide se tornar padre, o Uhtred não aceita, coloca o nome dele de Osbert, que no caso é Geraldo na série, né? Você vai se chamar Geraldo e o filho que tinha outro nome vai se chamar Uhtred. E é esse filho que segue com Não, ele. Osbert é Osbert mesmo. Ah, É o tá. nome do seu Geraldo lá, do São Geraldo que é Eu tinha Geraldo. visto que é outro nome, então. Mas é tipo, é o nome do santo que ele coloca no filho. Ah, tá. Entendeu? Entendi. E aí ele fala: você vai se chamar Geraldo. Ah, tá. E Entendi. você que pode se chamar Uhtred. Ah, tá. Entendeu? E aí Mas eu isso vai acho que essa. acontecer? Então, eu acho que não vai acontecer. E eles seguraram o Bioca pra ter essa mudança. Porque o Bioca defendeu ele. Ah, tá, sim. Ele se colocou Ele na meio que frente. doutrinou os dois, né? Ele preparou o Uhtred pra ser pai e preparou o Little Uhtred pra ser filho do Uhtred. Isso. E é aquela parada, né? Quando ele chegou por Uhtred, o Uhtred perguntou: tipo, você tá aqui pra eu ser um bom pai? E no livro ele não é um bom pai. Ah, tá. Ele demora pra ser um bom pai. Então eu Entendi. acho que ele ter perdido o pai dele ali, que Vai foi. ajudar ele a ser um pai melhor desde agora. Porque, cara, assim, a atitude que o Uhtred teve quando ele tava rezando era a atitude que o Uhtred realmente tem que ter. Só que tem um peso diferente agora na relação dos dois. Entendi. Dos dois lados, porque assim, nunca ninguém chegou pro filho dele e falou assim: não, você não odeia o seu pai. Você odeia o que ele deixou de ser para você. Sim, mas você não sabe o que ele Mas fez você por não tá você. levando em consideração tudo que ele fez por você. Sim. Cara. Mas isso é meio contraditório até, e é muito também levando em consideração a idade do menino, porque ele é adolescente, e a gente sabe que falta algumas caixinhas do cérebro nessa fase mesmo. Porque quando o Finan fala isso, de que ele não tá levando em consideração o que ele fez por ele e tudo mais, de que ele só tá olhando o lado negativo da história, se contrasta um pouquinho com a conversa que ele tem com o próprio Uhtred depois. Que ele fala assim: ah, quando você foi embora, pegou o cavalo e foi embora naquela vez, a minha mãe explicou que você era seguido porque, enfim, você era uma pessoa muito fiel, você não lutava por um deus ou por vários deuses, por um rei ou pelos daneses ou pelos saxões,
você era uma pessoa que tinha um propósito, você tinha uma paixão e as pessoas te seguiam por isso, por acreditar em você e no seu direcionamento. É, e era por isso que você era uma pessoa muito admirada e tudo mais. Então ele sabia. Ele sabia que o que ele estava fazendo era pelos que ele amava, era pela sobrevivência da família dele, principalmente. Então é muito injusto essa situação dele, em um momento, não entender de uma forma muito discrepante, no outro momento, ele até lembrar do motivo pelo qual ele é do jeito que ele é, sabe? É muito Mas injusto, é, assim, então, mas tipo. o Fina mesmo fala, né? Tipo, seu filho nunca vai simplesmente baixar as orelhas e te obedecer, Ah. porque ele tem o seu Eles sangue. são E o seu iguais. sangue não é simplesmente de um guerreiro fenomenal. O seu sangue é de uma pessoa extremamente E teimosa. que tem opinião muito forte, que tem Exato. personalidade, e que quando acha que tem que estar de um lado, tá, quando acha que tem que estar do outro, tá, e que se dane os lados, sabe? Ele É. luta do jeito dele. Exato. Então é verdade, assim, a construção tá sendo muito bonita. Eu tô gostando da relação deles e de como o menino tá começando a ver as coisas com outros olhos, e eu acho que ele vai ser sensacional na história. Acho que vai ser muito bom. É, eu tô na expectativa. Pô, assim, como mudou muita coisa pode mudar ainda, né? Ele já falou da Shiorra, que é uma filha dele que vai estar tá na história, já tem foto rolando pela internet. Eu não vi. É, eu vi. Viu? Eu fui procurar sobre a morte do Bioca e acabei caindo na foto dela. Ah, meu Deus. E aí, cara. Esse episódio é um episódio de ligação. Esse lance ainda do Knut está dizimando a Mércia, Sim. né? De ponta a ponta. E que a gente já viu em outras temporadas. Os dinamarqueses fazem isso mesmo. Sim. E eles têm um propósito, né? Eles querem fazer o que nenhum outro dinamarquês fez, que é o propósito de sempre. Tipo, Dominar, matar, conquistar e sair. Tipo, muitos dinamarqueses já morreram tentando. Então é uma questão de honra. E eles Sim. conseguiram viver lá. Sim. Então tem o peso. E é aquela parada do destino, né? Porque o Uhtred fala o tempo todo que é inexorável. Ele perdeu, ele ficou triste, ele entrou no luto, ele se deu bem com o filho de novo, se colocaram na estrada. E aí ele dá de cara com Rasta. É. Que é aquela parada, ele deveria estar ali naquele momento. Sim. E foi a perda de Bembebug, a perda do Padre Bioca, Aliás, o tudo diálogo isso. que acontece aí nesse encontro dele com o Fino é muito bonito. É um dos melhores diálogos que eu já vi na série, assim. E dá pra sentir o respeito do Fina. Sim, e as verdades que ele fala, sabe? Ele fala, cara, as pessoas te seguem por um motivo, sabe? Você não pode fazer isso que você tá fazendo. De virar as costas para você. E aí o Uhtred falar tudo que ele sente. De cara, eu era Uhtred de Bibimburg, não sou mais. Eu não tenho Bibimburg, eu perdi Bibimburg. Não é uma questão de que eu fui tirado de lá e nunca mais eu consegui voltar. Não, eu perdi. Eu lutei e perdi. Isso tem muito valor, né? Para um dinamarquês, perder é perder. Não significa perder, vou tentar de novo. Não é imediato, assim. Você precisa ter todo um convencimento para tentar de novo, como teve. Porque Mas. a terra não é só o castelo, né? É Não, o é. povo. Então, Exato. a partir do momento que ele bateu na porta e o povo dele viu que ele não merece aquele É tipo lugar. Daenerys em Game of Thrones. Dela chegar lá e ver que o povo nunca seria o povo dela, ela falou: ok, eu vou destruir tudo então, porque eu não tenho maturidade para lidar com isso. É meio que isso, né? Mas enfim, aí dali ele meio que pega os filhos do Knut e vai usar meio que como moeda de troca para tentar salvar a Mércia de alguma forma, porque agora ele foi para lá, para ter o Fled maravilhosa, que tá lá tentando fazer alguma coisa. Enquanto isso, a mãe dela tá lá lidando com aquele bocó do Eduardo, que me irrita profundamente esse menino agora. Caraca, ele é muito lerdo. Eu até pausei o episódio na hora para tirar dúvida com o Panda. E eu não sei se mais gente tem essa dúvida, mas ele não é só um cara idiota, pelo que Panda falou. Ele é muito medroso, ele não queria ser rei. Então ele, teoricamente, evita estar nessas batalhas e nessas guerras por medo, na maior parte do É tempo. aquela parada de viver à sombra de um grande homem, né? O O pai Alfredo era dele um é grande homem. incrível e tipo.
o tempo todo ele tá sendo comparado ao pai. E ele nunca vai ser o pai, porque, por princípio, ele não queria ser o pai. Ele não queria ser e ele não se inspirava nele para copiá-lo, sabe? Ele era só o filho. E era isso mesmo, e tava de boa. Muito, assim, comparando essa parada dos filhos, né? Eles falam em algum momento desse episódio, o filho do tio dele, do Alfric, ele fala assim, tipo, não me importo, eu não me importo. Porque ele falou alguma coisa assim, tipo, os filhos são os filhos foram abandonados pelo pai, e ele foi abandonado na série, e aí o Uhtred foi abandonado, o Eduardo foi abandonado também. Sim. Porque o propósito do Alfredo era unir a Inglaterra. Então, assim, como ele tinha muito trabalho, ele não ligou pro filho. Sim. E isso faz muito sentido com o jeito que ele começou a lidar agora com esse cargo de rei. E ele tem uma pessoa do lado dele que só tá buscando o interesse próprio, Exato. Não tá se importando também com a união dos povos. Então a mãe dele tá meio que ali em carreira solo, tentando manter a palavra de Alfredo viva. E aí a gente volta pro mapa, porque ela pede pro padre, esqueci o nome do padre de novo, ela pede pra ele mandar um correspondente pra pedir um exército pros galeses. Isso. E aí, levando em consideração que a Mercer tá aqui, Gales tá aqui do lado, ó. Então, teoricamente, eles estão pedindo vai exército ajudar, do lado daquela viu? Galera. E você falou que Gales não era importante no começo. É muito importante, sim. Vai ajudar a Mercer. Será? Quer dizer, vamos ver se vai ajudar, né? Mas o Uhtred chegou lá e eu tenho fé que vai dar tudo certo. Então, Fled maravilhosa vai continuar existindo. Porque, cara, ela é uma menina que ela é. Ela se inspirou no Alfredo. Ela é a verdadeira herdeira do Alfredo, assim, em termos de atitude, né? Ela não espera. E é engraçado acontecer isso no mesmo episódio, porque enquanto ela enxerga uma atitude errada e vai atrás de fazer a correta, a diferença, né? A mãe dela tá lá em Wessex falando pro padre: o meu marido era um homem que, quando ele via alguém fazendo uma atitude errada, ele não esperava as coisas se arrumarem. Ele ia lá pra corrigir, ele fazia as coisas acontecer de fato do jeito certo. Ele não ficava parado esperando. E é muito louco, que aí tem o exemplo no próprio episódio da Theofled agindo assim. Exato. E o Eduardo não. Ele fica esperando porque ele não quer ir mesmo. Então é bem pra gente começar a entender como funciona a cabecinha de cada um, assim, e dar um... Ai, meu Deus, que nervoso desse Eduardo. É assim, é um montão de gente perdendo, porque Uhtred tá destruído. Tá destruído. Sem ninguém, quase. Abandonado. Ele está se sentindo derrotado. E dá uma dosinha do abraço que ele dá nela no final de novo. Quando você pensa que, pô, ele recuperou ali um pouquinho da autoestima dele e tal. Ela fala: Uhtred, o que aconteceu em Bibimburg? Aí ele ignora. Uhtred, o que aconteceu em Bibimburg? Ele ignora. Uhtred, o que aconteceu em Bibimburg? Ele... Bioca! Eu vou chorar de novo. Não vou. Bom, agora a gente tá indo, sei lá pra onde. Quarto episódio. O importante é que o Finan falou pra ele o que eu falei aqui também. Então o recado foi passado através do Finan. Uhtred reúne mais povo, reúne mais o exército e vai com tudo pra Bibimburg, filhão. Pra matar aquele inferno daquele teu primo que não merece nada. Exatamente. Vamos então. Faltou alguma coisa? Ah, sim. Faltou o marido de Theofled, aquele demônio. Nossa. Que moleque insuportável. Gente, eu não gostava dele em Rain. Ou Reinado, não sei como é que vocês veem. Mas eu não gostava dele em Rain. Ele era o marido da rainha Mary, né? Ele era o rei da França. É, o rei da França, marido da... O Francis. Marido da rainha Mary. E ele era intragável, de egoísta, de várias paradas assim. Gostava mais de Sebastian. Quem era time Sebastian? Mas, nesse momento, que quando ele entrou na série, eu falei: caraca, que maneiro. Ele super combina com esse tipo de série, porque ele meio que faz muito conteúdo assim. Sim. Mas aí... A personalidade veio junto. Que homem infernal. E ele tá com pessoas que sugam em volta dele. Então a energia dele não melhora. Aquele acampamento ali tá podre. Tá. Enfim, vamos ver o que vai acontecer. Partiu o quarto episódio de The Last Kingdom. Uhtred e Adeflé enfrentando todos os dinamarqueses. Sim, já já a gente volta. Beijos e até a próxima. Tchau. Tchau. Em memória de Padre Bioca.